SBT, voltamos ao vivo, tivemos aí a reexibição da participação do Bolibole. Ele estava aqui muito empolgado, feliz da vida, inclusive com as imagens. O Bolibole era o Betinho, pretendo o Bolibole. Eu vou lá para a concentração, quem são eles? A sirene apita, alô Paulo Fernando, aí na concentração do Quem São Eles, presidido pelo Fernando Gogó de Ouro, vai lá Paulão. Quem são eles aí pintando, né, aqui na cabeceira da pista, presidente da escola, você já falou, é o Fernando Gogó de Ouro, você já consegue ver a imagem, né, do Quem São Eles, com a sua águia. Você vai ter uma surpresa, matou o telespectador do SBT. O carro abre alas do Quem São Eles, você já pode ver. Vem a águia e os barcos do lado, representando logicamente ali atrás o Vero Peso. Os barcos do lado vêm se mexendo, como se estivesse pegando com marolas. Então Quem São Eles se aproxima da avenida. Chega aí como intérprete o Fernando Gogó de Ouro, Andrezinho do Império, Gessinho, toda essa galera do Marizal. O Quenzão na avenida. E lá na concentração, o Eduardo Marques, já com a escola, sentindo o clima do Quenzão, Eduardo. Ok, Paulo Fernando, nesse momento eu estou aqui em frente ao Abre Alas. A comissão de frente se chama Povo da Mata. A escola Quem São Eles vai homenagear Belém, Portal da Amazônia. São 18 títulos e dessa vez o Quem São Eles promete, com o carro Abre Alas aí aprontando muito bonito, uma definição de espaço, tá tudo bonito e a gente espera que ele faça um bom desfile. Matoso. Perfeito, perfeito Eduardo, perfeito Paulo Fernando, tá aí a águia do Marizal, batendo asas. Vem chegando Quem São Eles, visitava ainda há pouco também, além do Betinho, o Fioc, pedindo realmente beleza, foi a apresentação do Bolibole dentro daquela sua simplicidade, dentro da participação da comunidade, deu o seu recado, foi lá. O Acadêmicos também veio, maravilha, quer dizer, agora é o Quem São Eles. E daqui a pouco, no intervalo do Quem São Eles para a Grande Família, você vai ver os melhores momentos da mocidade almariense. Tá aí o Quenzão, carro abre alas, é o Vero Peso. Mas vem primeiro a comissão de frente, o Povo da Mata. Depois vem o porte-estandarte Águia Dourada, Valdemir Pinheiro, porte-estandarte. E aí a águia. Seu presidente Fernando Carmina Ferreira, o Fernando Gogó de Ouro. Carnavalesco Jorge Pantoja, mestre Sala Marco Antônio. Mestre de bateria, Pedro Paulo, meu querido Pedro Paulo, grande figura Pedro Paulo. Essa turma amada do samba, que merece toda a reverência, todo o respeito. Aí a águia do Marizal, a sua coroa. Quem são eles de grandes carnavais, de grandes títulos, de grandes enredos? Tá aí o Quenzão. O enredo canta as belezas e paixões da capital paraense em seus mais diferentes aspectos culturais e regionais. O Quem São Eles também faz um verdadeiro passeio pelos pontos turísticos da cidade, além de reverenciar uma das maiores paixões do paraense, o repá, uma verdadeira exaltação à cidade das mangueiras, que neste samba é cantada em verso e prosa pelo Quenzão. Este é o Quem São Eles em 2004, Eduardo Marques. Matoso, a dificuldade para o carro entrar na avenida, a comissão de apoio está tendo todo cuidado, porque como todos os anos acontece, o Quem São Eles sempre traz grandes alegorias para a avenida. E o carro está passando meio que apertado, então todo cuidado é pouco, para que não se repita como aconteceu em outros anos, de que o carro quebrou na avenida e o Quem São Eles foi prejudicado ainda lá na arterial. Então todo cuidado é pouco para que esse carro muito grande não bata na avenida e não acabe quebrando. Matoso. Perfeito, esse negócio de quebrar é um problema. Ano passado nós tivemos o Rancho Não Posso na Mofinar, uma escola campeoníssima, né? Que ficou no meio do caminho e olha, perdeu pontos, ficou em terceiro lugar. E olha lá, o Rancho não estava competindo com o Acadêmico, com Quem São Eles, com o Alariense, com o Bolibole, nem com Grande Família, né? Então, nós tivemos no Carnaval Paulista a Gavião da Fiel quebrando, ficou em último lugar, rebaixada. Quer dizer, é um problema realmente. Tá aí o Quem São Eles, tá vindo Quem São Eles? Belém, esse
Samirredo, Belém, Portal da Amazônia, de Luiz Lula Miranda, intérprete Fernando Gogó de Ouro. Tô chegando e não deixo a saudade apertar. Ô Belém do meu Pará, berço da flora natural, lendas, mitos e crenças, Amazônia legal, celeiro das ONGs, das ciências, Belém Morena, um postal, portal da Amazônia, em tuas curvas faceiras. Aí, Fernando Gogó de Ouro e o seu filho Andrezinho, pai e irmão do nosso Paulo Fernando. A história do samba. Aí ele. Olha a águia soberba, absoluta, dourada, da equipe do grupo Grená do Marizal. São 1.500 brincantes divididos em 13 alas. Quem são eles? Traz 200 ritmistas, comandados pelo mestre Pedro Paulo. O primeiro destaque. Primeiro destaque. Do Quem São Eles, Janjão. Quem são tá na avenida. Verdade, Matoso. Eu conversava com o embaixador do samba, o presidente do Quem São Eles, o Fernando Gogó de Ouro. E ele me dizia que a escola vinha para fazer um grande carnaval para a avenida. Eu, nessa abertura de desfile, me sinto emocionado, porque quando tive aquele problema de coração que você lembra e tudo mais, a primeira escola abriu a porta para que se movimentasse, se mobilizasse, para me dar uma força, foi o Quem São Eles, já na gestão do Fernando Gogó de Ouro. E a bateria do mestre Paulo, que eu chamo carinhosamente de Paulo Black, é uma bateria impecável, uma bateria super afinada, que tem uma super peculiaridade, que ele trabalha não só com os tamborins, como também com as caixas altas. Tá? O Pedro Paulo, ele tem uma admiração muito grande pela União da Ilha. Né? E ele tenta, na realidade, fazer com que a bateria do Quinzão tenha quase que uma semelhança com a União da Ilha. Vamos assistir o desfile do Quem São Eles, que traz aí uma comissão de frente magnífica, maravilhosa. Ainda há pouco tivemos o Acadêmico, que deu também um show de beleza, de luxo. E agora o Quem São Eles, que é uma das grandes escolas, a escola do Luiz Guilherme. Posso dizer também a escola que trouxe a Estrela do Breu, a escola de Davi Miguel, a escola de Edgar Augusto, a escola de tantos e tantos e tantos apaixonados e abnegados pelo carnaval. Escola de Socorro Lobato, enfim, a escola de muitos amigos, que é o Quem São Eles. A escola de muitos jornalistas de Belém, de muitos intelectuais de Belém. É o Quem São Eles, que fica ali no Marizal, na Vandencock, que várias pessoas já tentaram tirar dali, mas não conseguem, porque a própria comunidade não admite que o Quem São Eles saia daquele lugar. Vamos ver o desfile do Quinzão. Vamos lá, Quem São Eles, comissão de frente, o povo da mata. Belém, portal da Amazônia. É o Quem São Eles, de Luiz Guilherme, de Michel, tantos e tantos outros. Vamos aí a movimentação do repórter Eduardo Marques, bem perto da bateria do Quinzão. Pois é, Matoso, é um barulho ensurdecedor, mas é um barulho lindo, maravilhoso. E olha, a bateria vem inovando, vem trazendo uma batida que você vai já já acompanhar de pertinho. E você que está acompanhado pela televisão, já dá para perceber que o Quem São Eles está ousando na avenida. Um ritmo diferente está entrando agora na passarela do samba de Belém. Matoso. Vamos acompanhar, portanto, quando chegar mais perto por aqui. Belém, portal da Amazônia. Canta a mãezinha de Nazaré, canta o pato, a maniçoba, a fé, canta o povo de Belém, canta o açaí, a tapioca. Jorge Pantoja, observando a entrada da escola, a entrada do enredo criado e desenvolvido por ele. E o samba do Lula, muito bem felizado. Samba bem concebido. Eu estava apresentando o festival de samba do Quem São Eles. E quando eu vi o samba do Lula e o samba de um outro garoto lá também, rapaz, eu fiquei... Cheguei até a dizer pro Fernando, a briga vai ser dura aí. Tá? E tá aí o samba do Lula na avenida, sendo interpretado pelo Fernando,
pelo Andrezinho, pelo Gersinho, pelo Carlinhos Sabiá, que vem aí dando recado na avenida. O Vero Peso, urubu do Vero Peso. Esse urubu é esperto, é danado. Não sobra nada no chão. Matoso, esse é aquele famoso urubu que saiu do Vero Peso, foi lá pro Marajó, não aguentou de saudade e voltou. Ele queria essa onda do Vero Peso. Chegou lá, era muita fartura de carne de búfalo. Mas cadê a onda? Olha as baianas, as tacacazeiras. Vamos lá, no clima do Quenzão, fala Eduardo. Edson Matoso, meu querido, o Quem São Eles realmente empolga, está bonito, mas já temos problemas. É que o segundo carro é muito grande e não está conseguindo entrar aqui na avenida. A escola deve atrasar, ele já está bem distante daqui do que já entrou na passarela e o carro continua lá atrás. É um carro muito grande, muito bonito, mas apresenta problemas. Agora, nesse instante, me parece que o carro conseguiu desengatar do poste de iluminação, Matoso. É o carro Santuários Ecológicos Bosque Museu. É muito grande e bonito, Matoso, muito bonito. É, o primeiro, o carro abre alas do Quem São Eles, também é uma maravilha. Esse aí já é o segundo. Exatamente, é isso que o Eduardo falou, agora voltou para o primeiro. Aí o carro abre alas do Quenzão. Olha a bateria aí do Quenzão. Mestre Pedro Paulo no comando. Famoso Paulo Black. Que beleza essa comissão de frente. Comissão da melhor qualidade. Frente. Da melhor qualidade. Caralho. Comissão de frente, você vê aí uma geral, mas está bem aqui na frente. Realmente muito bonita, muito bonita. Agora, Matoso, vale ressaltar que todos os carros que são eles vêm com movimentação. Isso aí. Já é o pessoal lá de Parintins, que já está aqui por Belém, trabalhando junto com os carnavalescos, criando essa movimentação nas alegorias, né? Nos adereços dos carros alegóricos, nas esculturas.
É o carnaval do Quinzão. Quinzão do Michel, Quinzão da Socorro Lobato, do Pedro Paulo. Vamos lá, Quinzão! Tem muitos. Tem muitos. Bonito, é. A evolução da Comissão de Frente. Pelo jeito, a águia veio pra fumar mesmo. Aí, quem são eles na avenida? SBT Belém no Carnaval 2004. Governo do Pará. Carnaval seguro e saudável. Juntos a gente faz. Da comissão de frente. Comissão de frente, o povo da mata. Esse é o segundo carro, Santuários Ecológicos Bosque Museu. É o segundo carro alegórico, esse aí que o Eduardo ainda há pouco falava. Problema para continuar a sequência são todos os bichos, onças, papagaios, araras, tucanos. Muito bem. A tucanada firme e forte, aí, olha lá. Olha a Índia, olha a Índia. Eita, que maravilha. Quem são eles? SBT. As imagens ao vivo nesta madrugada de quarta-feira de cinza. Carnaval 2004. Já tivemos o boli-boli, já tivemos a mocidade onariense, que daqui a pouco você vai ver os melhores momentos da mocidade onariense. Tivemos o acadêmico da Pedreira, que também veio maravilhoso. E Fernando Gogó de Ouro, com o samba do Lula, no Gogó. Aí na comissão de frente, a Índiazinha perdida no meio dos bichos da mata. Aí ela. Hospitaleira, turista, sai a águia mais uma vez, a águia. Matoso, diga, Jojão, na realidade, eu acho que o Jorge Pantosa, ele calculou a largura da avenida, mas eu vejo que, na realidade, o que fica um pouco, quase chegando às laterais, são os adereços do carro alegórico, como os barcos aí no carro abre-alas, a própria águia, pelo movimento que está sendo feito. O barco, você tem a sensação de que ele está na água, né? E talvez esse movimento não tenha sido calculado na largura da avenida, mas eu acho que isso não prejudica o desfile do Quinzão. Está passando tranquilo, são carros grandes, não são fáceis de serem empurrados, né? Aí é a força humana que vem trazendo o carro. Olha os cadeirantes, é. Os cadeirantes, aliás, portadores de deficiências. Esse é o detalhe, é um barco do carro abre-alas. Onde está a águia, onde está o ver o peso. Está aí o barco, está aí o peixe. Está aí o pescador. Isso aí. Carro abre-alas. Está aí a mulata, está aí o samba, está aí a ginga, está aí a beleza da mulata paraense do Quem São Eles. O Eduardo vai encostando aí na porta-bandeira do Quem São Eles. Diga, Eduardo. Oi, Luciana, rapidinho, vai entrar na avenida com muita garra. Muita garra, fazendo orgulho para a nossa escola. Defendendo as cores da bandeira da escola. Com certeza, para trazer a vitória para a nossa escola. Bom desfile, parabéns. Matoso. Ok. Aí você vê mais uma vez a comissão de frente aí.
posição de frente. Quem são eles? Atingiu já. Comissão de frente já passando pelo corredor da apoteose aqui na aldeia Cabana. Aí as tacacazeiras. É bom lembrar que as escolas de samba da Liege, que é a Liga das Escolas de Samba do Grupo Especial, elas têm a tradicional ala das baianas, cognominada de ala das tacacazeiras. Aí estão elas, ó. Caracterizando a panela, panela do tucupi, a outra da goma, a cuia na mão, o camarão, o jambu, bem quentinho e lá vai. Tem ressaca que aguente? Hospitaleira. Isso. E fala dos turistas que vêm visitar as nossas coisas, Museu Miriguel, de Ver o Peso, né? Nossas praças, nossos túneis de mangueira. É o Quinzão retratando o portal da Amazônia. É como a gente comentava ainda agora, viu, Matoso? O movimento dos adereços dos carros alegóricos e dá essa sensação de que os carros não vão passar lá, mas tá passando bem, tá passando bem. Aí, Eduardo Marques, outras informações do Quem São Eles. Matoso, realmente o Quem São Eles está empolgando na avenida. Só para você ter ideia da grandiosidade do terceiro e último carro, são 42 metros de altura, Matoso. E o carro é muito bonito e traz vários destaques. 42 metros de altura? Foi o que me passou aqui a coordenação de harmonia. É, bom, ela não vai passar, porque aqui a altura da... Aqui da aldeia Cabana chega no máximo a 8, não é isso? É verdade, esse arco. Esse arco é. Que faz o acabamento da aldeia, não tem essa altura. Já comecei a me preocupar. Mas aí, olha, a essa altura, veja o que é o carnaval. Isso é que é bom no carnaval, Matoso. É que eu digo sempre: meu compadre, onde tiver samba. Entendeu? Quando tiver um cavaco, uma viola e uma pretinha quebrando no pé como aquela ali, meu compadre, aí pronto, pode fazer o que quiser nesse país, que eu tô feliz da vida. Aí do carro abre alas. O que são eles também destaca o brilho das suas fantasias. Explora bem o brilho das fantasias, das suas alegorias de mão, das tacacazeiras, dos promesseiros do Círio de Nazaré, dos hospitaleiros, enfim, da Bela Hospitaleira aos turistas. E o colorido, o brilho bem salientado pela luminosidade da aldeia Cabana, hein? Na realidade, Matoso, isso aí é um trabalho feito pelo acetato que renasce embaixo da luz, pelas fitas brilhantes metálicas, né? Pelas fitas plásticas também. Enfim, você vê aí que está um show de cores, de mistura de cores, muito bem divididas as primeiras alas do Quinzão. Aí eu queria, na realidade, Matoso, saber a emoção do Paulo Fernandes, do Paulinho. O nosso Paulinho, o nosso bad boy. O Paulo está com o microfone prestes a transformá-lo em maçaneta de uma primeira, numa marcação de primeira. Está embevecido com a beleza da sua querida Quem São Eles. Verdade, nasceu e se criou. Olha o samba no pé aí. E da melhor qualidade, meu compadre.
Eduardo, diga. Matoso, eu claro que fiquei preocupado com essa informação de 44 metros, mas não, um outro diretor da Harmonia, chamado Paulo Roberto, me informou que são 16 metros de altura e que passa assim pela aldeia Cabana. É esse carro aí, esse que tem 16 metros de altura? Esse carro é exatamente o carro Carnaval na aldeia, é samba na veia. Bora ver. Como veia, dá pra envergar. Passar aqui por debaixo. Não, eu vou dar a precisão do carro. O carro, na realidade, são 14 metros de altura. Pois é. Passa, passa. Passa tranquilo. Olha o samba aí. O samba se mede pelo tamanho, se mede pela altura, se mede pela beleza. Se mede pelo samba no pé. O rebolado, o gingado, a beleza do samba da mulher. É o Quem São Ele na Avenida. Eu sei que numa hora dessa a gente vira até poeta, né, mano? Isso é o samba, Matoso. É o samba. O samba é isso. Às vezes eu digo que o samba, a origem do samba todinha é da escola de samba. Jorge Aragão, você vê aí Jorge Aragão, Zeca Pagodinho, tudo vem de escola de samba, meu compadre. É. Almir Guineto, tudo vem de escola de samba. Tá? Por quê? Você acabou de dizer, a gente vira até poeta com a maior facilidade. Olha aí as minhas baianas queridas, hoje chamadas de Tata Caseira. Serão sempre, eternamente, no meu coração, as baianas. Ala da responsabilidade, do respeito. Aí a gente pode encontrar no meio dessas baianas grandes ex-passistas, grandes ex-vedetes de escola de samba. Hoje, senhoras da velha guarda, que merecem todo o nosso respeito e carinho. Vendo isso, eu sinto saudade da Zita, sinto saudade da Dona Mocinha. Aí o segundo carro, carro da bicharada, o carro do Santuário Ecológico, carro Bosque Museu. Esse aí já é a ala que apresenta o Círio de Nazaré, o povo de fé. A casa, quem não quer ter a sua casa, hein? Essa aí é marca registrada do Círio de Nazaré, o povo de fé. Eu acho até da maioria dos paraenses, no qual eu também me incluo, viu? Dando seu show à parte também. Comando do mestre Pedro Paulo. Olha a bateria. Esse ritmo aí é meio dentro do compasso do samba, porém com uma divisão diferente, mas uma divisão parecida, quase chegando ao carimbó. A repenicada do carimbó. Aqui estamos falando do Portal da Amazônia, que vai passar tudo isso aí. Olha aí, o carro aí da... O segundo carro. Santuário Ecológico, Museu e Bosque, mostrando toda a nossa fauna, o parte dela. Macacos, canos, aras, jacarés, garças. E a ala que antecede esse carro, que apresenta o carro na realidade, que é o destaque de chão, você vê ali que a gente tem uma dama da Belle Époque, no caso, toda de negro, o caçador. Quer dizer, assim, asinha da fazenda, né? Que faz parte da nossa história, do nosso boi bumbá. É, e comandando essa fauna, está o nosso querido Ranulfo. Grande Ranulfo, vizinho do Quenzão, entendeu?
morre de amores pelo Quem São Eles. É o Quem São Eles do Ranulfo, do meu amigo Louro do Táxi, que carrega os sambistas pra cima e pra baixo, não quer saber se tem uma ponta no bolso ou não tem. Ele quer levar o cara pro samba, meu compadre. Não, isso aí, viu, seu Geraldo, meu comercial. Mas quantas e quantas vezes eu saio do SBT, comida caseira, tá lá o Ranulfo, bem ao lado do Quem São Eles, coisa do povo da gente, aquela jardineira, coisa da jabazinha, com a batata, hein? Olha lá. E se quiser, ainda tem um açaí e uma cerveja bem gelada. Esse é o Ranulfo, que tá comandando a fauna, o segundo carro. Grande Ranulfo, hein, Paulo? Do meu amigo Costinha também, que sempre tá lá, Costinha da camisa azul e branco. Rapaz, eu não sei como é que essa preta aguenta sambar tanto, viu, meu compadre? Saiu sexta-feira no Xodó da Nega, madrinha da bateria, irmã do meu amigo Careca, presidente do Xodó da Nega. Saiu no rancho no sábado, desfilou ontem, tá aqui de novo na avenida. É o samba, Matoso, é o samba. Pedro Paulo agora começa a se agitar para tirar a bateria do recuo. Hã? A escola está parada ali, antes do carro som. Quem São Eles da grande Margarida, grande porta-bandeira, que durante muitos e muitos e muitos anos ostentou e segurou o pavilhão da escola do Quem São Eles. Quem São Eles do Luiz Guilherme. Deve vir por aí, Luiz Guilherme. O embaixador do samba tá ali, ó, todo de ouro, paletó branco, Panamá da melhor qualidade. As imagens do SBT, Quem São Eles da Avenida, mestre Pedro Paulo preparando a sua bateria de 200 integrantes para sair do recuo e rumo ao corredor da apoteose da aldeia Cabana. SBT Belém, Carnaval 2004. Governo do Pará. Carnaval seguro e saudável. Juntos a gente faz. Para o destaque do segundo carro do Quem São Eles, aparecendo no seu vídeo, é o carro da Paula, do Bosque do Museu. Depois, e a ala Ciências Pesquisando a Flora Paraense. Você vê agora o grupo de cantores, de puxadores de samba. E outro destaque do Quem São Eles. Diga, Jojão. Eu queria falar dos intérpretes do samba de enredo: Calinho Sabiá, Andrezinho, Gessinho, Vanderlei Explosão e o nosso embaixador do samba, Fernando Vovó de Ouro. É lá o Bosco Guimarães também. E o Bosco Guimarães lá do lado. Cantor da Olariense, da ala de compositores do Quem São Eles. Perfeito. Olha o Paulo Fernando, eu queria saber a emoção dele, o coração dele. Engoliu o microfone. Alô, Paulo. Tá
Fala ao Paulo, que era Relações Públicas, que é Relações Públicas, trabalhador, vigilante. Abnegado, abnegado. Abnegado, é verdade. Abnegado. Diga. Quem são eles? Transmissão ao vivo do SBT. Quem são eles na avenida? Fazendo também uma belíssima apresentação nesta noite de terça, madrugada de quarta-feira de cinza, Carnaval 2004. Você acompanhando pelo SBT. Canal 5 SBT. Lembrando para você, todos os dias, 12h30, o Jornal do SBT Belém, logo depois do SBT Belém com a Úrsula Vidal, a gente entra com você fazendo o SBT Esporte. Segunda, sexta, SBT Esporte, 1 da tarde, aqui no Canal 5. Ali Fernando Gogó de Ouro, presidente, grande embaixador de samba. É o Quem São Eles. Vamos acompanhar o samba do Quem São Eles. Vamos lá. A bateria do Mestre Paulo. Carlinhos Dornelis. Arrepia a bateria do Quezão. Dá-lhe, Mestre Pedro Paulo. Margarida ali com bandeira, com o pavilhão da escola. Grande Margarida, com toda a vitalidade na avenida. E olha quem vem lá no carro que encerra o desfile. O ET
eterno presidente do Queixoeiros, grande Luiz Guilherme, de memoráveis carnaval do Queixão. Carnaval 2004 é com SBT. SBT também. Governo do Pará. Carnaval seguro e saudável. Juntos a gente faz. O carro Carnaval na aldeia é samba na veia. Depois vê os amigos do Quem São Eles. Esse é o carro Abrela, você vê um dos destaques. Carro de belas, belas moças, belas mulheres do Quem São Eles. Aliás, eu entendi a ser o Luiz Guilherme, mas nós temos... É, Genô Del Valle, o criador do Baile dos Artistas. Baile dos Artistas, é verdade. E Guilherme perdido, no bom sentido, curtindo o carnaval. Luiz Guilherme não sai da cabeça, a gente acaba vendo ele por onde não está. SBT Belém, no Carnaval 2004. Governo do Pará. Carnaval seguro e saudável. Juntos a gente faz. Matoso, eu queria pedir para o nosso cameraman mostrar ali a nossa Margarida, que é uma história viva do carnaval, uma história viva do Quem São Eles, trazendo o pavilhão da escola sem mestre sala. É o lugar de honra dela, a eterna porta-bandeira do Quinzão. Em destaque, aí está, detalhe pedido por você, Jojão. Grande Margarida, história viva do Quinzão, a eterna porta-bandeira do Quinzão. Ensinou as novas portas-bandeiras, ela que ensina, ela que treina. O Carnaval 2004 pelo SBT. Já o bloco final, grupo final, Ala Amigos do Quinzão, fazendo a sua participação, encerrando o desfile do Quem São Eles. SBT Belém, Carnaval 2004. Governo do Pará. Carnaval seguro e saudável. Juntos a gente faz. Você gosta de dançar samba de gafieira, meu compadre? Sim, diga. Tá vendo ali a rapaziada? Muito bom. É, a rapaziada que arrebenta no samba de gafieira. Olha aí. Eita, coisa boa. Sapato branco, salto carrapeta, calça de linho 120, bem amarrotada. Jaquetão branco solto, lenço de seda no bolso, né, meu compadre? A Escola Grená, encerrando sua participação na avenida. Passou aí a representante do Paysandu, a representante do Remo. Está ali outra figura histórica da música popular paraense, Lauri Garcia, da Vila Fará. Passou o Carlinho Donelli, puxador de samba da Vila Fará. Está ali o compositor, cantor de Óbidos, Eduardo Dias, que diz que está preparando para o momento adequado. Ele que é remista de coração, o hino ao clube do Remo. SBT Belém, Carnaval 2004.
Governo do Pará. Carnaval seguro e saudável. Juntos a gente faz. Aí o que são eles? Encerrando a sua apresentação. Queremos fazer o registro, agradecer a você, amigo telespectador, que nos acompanhou nessas horas, momentos importantes aqui do nosso carnaval. A gente espera que o carnaval paraense volte a ser o que era, que a gente tenha rancho, quem são eles, que a gente tenha acadêmicos, que a gente tenha Império Petreirense, tradição, bolibole, olariense, todas juntas. O povo quer estar junto, mas alguns doutores não permitem. O carnaval é do povo, é da gente, é da comunidade. Carnaval é sinônimo de comunidade. Por favor, senhores das palavras bonitas, aprendam isso. É a base da pirâmide social. Carnaval está aí, manifestação democrática da música, da pele, da ginga, do abraço, do beijo. É isso. Um abraço, Piotr. Um abraço, rapaziada do Bolívar. Urso, Urso, grande tradição da Vila Fará também. Perfeito. Pessoal da TV Norte, meu querido Hélio, Mauro, todos os companheiros da TV Norte, equipe do Abílio, parceiras do SBT nesse trabalho coordenado pelo Siqueira. Meu querido Jorjão, um abraço, é um prazer muito grande tê-lo mais uma vez. Muito obrigado, Matoso. Quero agradecer aos amigos do SBT por mais essa oportunidade de nós estarmos juntos, mostrando esse show de arte, mostrando, enfim, mostrando o que é o carnaval, mostrando o que é a verdadeira ópera popular, escrita pelo povo, feita pela comunidade de cada escola de samba. Grande Ademar Carneiro, um abraço, boa sorte. E obrigado aos senhores telespectadores que nos aturaram até agora. Obrigado a toda a equipe do SBT. Matoso. Super bem. Super Paulo Fernando, meu querido Eduardo Marques, Eduardo da equipe da Úrsula Vidal, que apresenta todos os dias de segunda a sexta-feira, 12h30, o Jornal do SBT Belém. Logo depois da Úrsula, a gente vem com o SBT Esporte. Acompanhe a gente. Obrigado, amigo telespectador. Você vai acompanhar agora o filme na programação do SBT. Um abraço ao Ronaldo, diretor técnico, seu Silvio Lobato, Geraldo Negrão de Lima, todos os companheiros que fazem parte dessa equipe. Dentro do que foi possível, foi apresentado o carnaval, não é? A gente sabe, infelizmente, as dificuldades que o carnaval paraense tem proporcionado. Imaginem vocês, eu posso falar isso em um depoimento, em tom de desabafo, me permitam, sem discurso ideológico. Mas o carnaval precisa ser tratado como o carnaval do Pará sempre foi, entre os melhores do Brasil. Lamentável que a gente acompanhou, quinta, sexta-feira, antes do carnaval, poucas emissoras de rádio, quase nenhuma, tocavam o samba. O samba precisa ser tocado, precisa ser ouvido, precisa ser cantado, para que a comunidade, que é o grande objetivo, que é a grande participante desse processo todo, não fique marginalizada. E como teve um dos sambas aqui, o caso do acadêmico, a comunidade não seja excluída. Ela que faz verdadeiramente o carnaval. Meus amigos, um abraço a todos deste amigo Edson Matoso. Um novo encontro, 1 da tarde no SBT Esporte. Uma boa madrugada e hoje, quarta-feira de cinza, começa a quaresma, tá certo? E começa a campanha da fraternidade, tratando da água, tendo como tema a água. A água que foi cantada pela mocidade olariense. Um bom dia a todos. Carnaval 2004, oferecimento, governo...